Bom dia, Juliana e Carlos, sejam bem-vindos. É um prazer receber vocês aqui hoje. Obrigada, Graça, por ter chamado a gente aqui. É um prazer a gente poder falar um pouco sobre esse projeto. A gente está nessa fase tão de se voltar para o campo, né? As pessoas procurando lugares para sair da cidade. É um anexo onde, né, toda a parte de lazer, cozinha, receber, estar, foi pensado para estar tá agregado a um antigo chalezinho pré-fabricado de madeira. Mas é tudo muito compacto, né? Tudo muito pequeno ali dentro. E ali ficou só a parte de dormir, né? E todo o estar foi feito, foi levado para o anexo. Então eles queriam de fato ter um espaço para dormir, mas eles queriam que receber os amigos. Então eles queriam investir num lugar que pudesse é próximo de São Paulo, então quem pudesse ir, aproveitar um pouco o lugar junto. Então por isso saiu essa demanda de fazer o anexo. E ficou tão interessante os materiais que vocês usaram para fazer esse anexo, né? Eu adorei tudo, porque é tudo coisa muito natural, né? Se é cimento, é madeira, é pedra. Cimento queimado é uma solução que ela é ótima e a gente acha que ela traz essa questão natural, né? Então, isso, as bancadas também foram feitas em concreto, alvenaria, todas com revestimento. A gente tentou sempre pensar em elementos naturais, privilegiando sempre a vista, e a gente não queria ter um contraste muito grande com o chalé. E tem também uma demanda dos clientes. Eles vieram com algumas referências, um pouco de um visual do Uruguai, madeiras naturais. Então eles já chegaram um pouco com essa demanda, e aí a gente já tinha a questão do terreno, então as coisas vão se moldando. A vista, ela é também um material, vamos, né, entender, porque ela é um grande plano de fundo. É como que a gente brinca com a serralheria para trazer um charme, uma bossa, né, para esse espaço. A madeira preta, né, que é aquela técnica da Sojiban, foi ao longo do processo, porque a gente entendeu que era um jeito de ter uma textura de madeira sem ser a mesma madeira do chalé. É uma técnica japonesa, se chama Sotsujiban, aonde se taca fogo na madeira e depois ela deixa ela apagar, não chega a pegar fogo totalmente, ela faz uma camada como se fosse de carvão. Isso é um elemento de proteção da madeira, porque você elimina o oxigênio ali na casca dela, não precisando ter nenhum tipo de tratamento de verniz nem nada. Então, a madeira, ela precisava entrar ali de uma forma que trouxesse aconchego e também uma conexão com o chalé. E eu acho que um outro item que muda tudo ali é a iluminação, né? O Total. entrar da luz, o vizinho no fundo, né? Então a gente tinha que fazer uma proteção que ocultasse o vizinho, mas que também conectasse, né, a questão. E com isso, para não ficar escuro, a gente pensa em alguns rasgos pontuais, em cima da bancada, um grande rasgo que Esse ilumina tudo ficou ali. maravilhoso, esse rasgo em cima da bancada. A luz ela acaba ressaltando as texturas também. Então aquele lugar onde está, ela lava aquela parede caiada e traz uma informação muito interessante. E aquele outro também desnivelamento de laje que tem entre o salão, né, de jogos, tem uma outra entrada também que entra a luz, que a gente tem uma evidência do concreto. Que muita gente às vezes pergunta para a gente, é madeira? Não, aquilo lá é concreto estampado com ripa de madeira. Então, tudo isso é o que o Carlos falou, assim, a casca, né, poderia ser muito frio, mas como a gente tem a paisagem e esses elementos, eles ajudam muito a dar um equilíbrio que a gente entende que funciona, né? Tá tudo junto, né? Você abrir aquela porta, eu acho que esse era um dos conceitos, né? Abrir a porta e tá todo mundo integrado. Quem tá na piscina, quem tá tá almoçando, quem tá ali na lareira ou tá cozinhando, tá todo mundo junto, né? A ideia era união e não segregar por espaços que não se conversam. Algo enxuto, mas muito bem resolvido, que você tem essa união de espaço. A piscina é revestida de pedra. É uma pedra ijal, uma pedra natural, de fora, e se usa muito em piscina. A diferença é que se usa muito a versão lisa dela.
E eles que gostariam muito de uma piscina natural, com uma cara natural. Com uma, essa pedra, não ela lisa, que é muito usada nas piscinas, em casas, enfim, no geral, a gente usou ela na forma rústica. Então, ela dá esse aspecto, reforça a questão natural com a mata ali no fundo. Uma pergunta prática. No uso não fica o fato dela ser... Não machuca, não incomoda? Eles tiveram uma experiência fora e aí eles tinham visto a piscina, era a piscina rústica de fato, e eles achavam interessante ter essa textura até no toque. É. Então... A gente foi atrás, entendeu? E aí a gente fez ela de fato assim. Então ela tem essa questão visual e a textura lindo, do né? É toque. Lindo, fica muito exatamente. Lindo. Mas é uma dúvida recorrente, assim. Mas isso é uma questão muito de cliente, né? Eles tinham essa demanda e achavam interessante. Acho que existia antes ali já uma piscina e um quiosque e as árvores, né? E a grande questão era... como proteger o espaço, como fazer um espaço daquele, protegendo o existente, sem derrubar nenhuma árvore, sem ter que mexer muito no terreno, fazer terraplanagens e coisas do tipo. E eu acho que a implantação e a leveza, né, das lajes ali, se você parar a pensar, são lajes de concreto exposto, são lajes pesadas, né, mas na ponto como ficou, nas formas que ficaram, os materiais, agregou ao espaço, parece que sempre esteve ali no meio daquela mata e naquele contexto de desnível, de proporção, de iluminação, de material, visual, então super se encaixaram. Quando anoitece, fica aquele espaço com a iluminação toda aconchegante, eu acho que é um presente assim, ver o uso, né, do dia a dia deles. E você percebe a beleza do espaço em todos, durante o dia e durante a noite, né? Ficou... Aí, de novo, com a iluminação é importante, né? Tanto a natural como a artificial, né? Como elas, né, têm peso no projeto. Ficou... Forma, né? E isso, né, você conhece os dois momentos, né? Do dia, sem iluminação, o entardecer, que você tem as duas situações, e a noite, como se revela e fica mais charmoso. Você vai, eu acho que... O anoitecer, ele revela outros lados da arquitetura que do dia você não viu. Acho que isso é legal, a transição do dia, quando a gente pensa no todo, né? Foi muito bom conversar com vocês. Muito obrigada, Juliana. Muito obrigado, Carlos. Foi um prazer. Parabéns pelo trabalho de vocês. É muito lindo. Obrigada a você. Obrigado, viu, graça. Então tá, joia. Até mais. A gente vai ficar em contato. Um beijão. Tchau. Obrigada. Tchau, tchau. Obrigada. Thank you.